Opa! Ah, vem da luta! Eita, Maixó! Como é que vai você? Vou por aqui, rapaz. Graças a Deus. Chovendo, não é? É, chovendo, graças a Deus. Como é que tá? Eu, graças a Deus. Olha aí o amigo que veio filmar você. Tudo bem, meu amigo? Foi mesmo. Você tá bem? Qual o senhor? Vai bem, tudo bom? Isso aí é o senhor de engenho que eu lhe falei. É o senhor de engenho, isso aí. Vou provar, Aldir. Não, essa aqui foi minha mesmo. Foi minha mesmo. Como é o nome do senhor? Inácio Heronço. Inácio Heronço. O que é que você era de Salviano? Salviano? Sim, da Piaba. Era sobrinho segundo. É, sobrinho segundo. Tá dizendo a senhora ali. A sobrinha que é a avó dele é a irmã de Salviano. É, e as duas vó. As duas? Então sim. Essa é sobrinha mais do que segundo, viu? É. É quase irmão. É. Quase filho. É quase filho. Porque a Mariquinha de velho Eduardo era irmã de Severiano Paulo, seu avô. Irmã de Saviano. E a velha tia Jacinta, a velha madrinha Jacinta. Mulher de Jair Geronço, minha avó, mãe de pai. Era irmã também de Severiano Paulo. Ah, eu não sabia não, você que conhece. Que eu essa sou... minha família aqui, ignora. Não, você porque conhece. Que eu sou mais Paulo que vocês, não é, comigo você não. É. Esse povo, você conhece, o cabra que conhece. Do fundo da quenga lá é Nascim. É. Não, eu conheço mesmo. É, Nascim conhece, porque eu não conheço, eu já sou mais novo, nasci da CRI. É, nasceu ali. Eu não conheci nem o velho Saviano. Não sei porque é impossível. É, eu vi a casa ali que ele nasceu. Eu não conheci nem o velho Saviano, Nascim conheceu. Conheci. Tu conhece esse? Eu nasci ali, sim. Eu nasci naquela casa ali e Nascim já era quase um rapaz. Trabalhou a vida inteira para os outros. E foi, Saviano? Sim, morreu solteiro. Morreu solteiro. Veinho, a dita que tinha uns afilhados, foi quem cuidou dele. Foi quem cuidou. Aí que foi, deram uma propriedade, ele deu uma propriedade boa em vida ao que estava cuidando vamos dele. Vamos cuidar, vamos tirar essa luta. Espera. Sei. Aí faleceu e pronto. Ele era um homem muito abonado, né? Era muito trabalhador. Era trabalhador, honesto e humano. Tinha muita coisa, muito troço, muita propriedade. Vamos, bota pra ali, o Salles puxa pra colar. É pra vai, Salles. Então você não dirige só trator, não, né? Eu vou dirigir até cururu, sapa, mulher. Tá vendo? Tô vendo. Você aí no seu dia de piloto de jumento. Não, eu piloto toda a qualidade de troço. É pra aqui. Pode ir lá pra. O senhor nasceu nessa região aqui, foi? Nasci aqui. Se criou aqui. Nasci aqui na lagoa. Mostra uma capa pra você. Entra de ré, Nazinho. É de ré ou frente? É aí, tá bom. Sim. Aquela casa lá é onde o senhor nasceu, hein? Isso deu muito trabalho a nós, Major. Quem? Por quê? A cansei solteiro. Era namorador? Meu amigo. Era nada, compadre, é ele que diz. E era? Era ele. Isso deu muito trabalho a nós, Major. Você fica bastante vergonha, mano. A eu e a meus primos. E era? Tem uns primos dele, da idade dele. Isso deu trabalho a ele. Tomava as namoradas de vocês. Mas chegava no sorró, só se tivesse muita, que sobrasse. Que sobrasse. Era. Então ele era meio forrozeiro também? Não, assim era não, mas ainda, eu acho que ainda é. Sim. É? Não, se aparecer um troço que toque e dê certo. Olha aí. E eu tava vendo uma coisa interessante nessa, aqui, né? Tudo... nesse seu jumento. Uma canga de boi no jumento nunca tinha visto não. Sim, porque quando tá faltando uma coisa, a gente bota uma canga e puxa. E vai. É a mesma coisa do um. Ele sim. Faz tudo, faz uma era canga, uma coisa do garrote. A mesma coisa. É, ó. A canga é do meu jeito. Viu? Sim. Ele trabalha em tudo, fazia tudo. É um homem inteligente. É, aqui é. Essa canga foi eu que fiz, viu? Foi o senhor que fez? Foi. Tá vendo? Aí, ó. Dá pra boi e dá pra jumento. É, eu tava olhando. Nunca tinha visto, não. Eu usar aqui, canga ó. E jumento, não. Ó. Nunca tinha visto, não. É a primeira. Pode ser hoje. É pra tudo ter o dia, né? Tem o dia, senhor. Tá certo. O senhor é daí, que dá da dor? Eu sou de Saudade. Saudade. Eu moro em Saudade. Eu sou. Minha família é de Queimadas. Eu Queimadas. Nasci em Queimadas. Lá de Queimadas. É, lá perto de Campina Grande. Eu sei onde é. Sabe, né? Esse cabo conhece o mundo. Eu construí um Jeep. O primeiro carro meu foi de lá. E foi, de Queimadas. Foi de Queimadas. Sim. O pai de Juraís era primo de gente dele. O pai de Juraís? É, primo. Era. Primo legítimo. É a casa do pai dele. Era. Tá abandonada, é? É, abandonada. Casa antiga. É. Então o senhor se criou aqui na lida do campo? Na lida do campo. Aqui. Eu nasci e me criei aqui nessa luta, desde um menino. Desde seu criança. Pai era agricultor também? É agricultor, o pai era agricultor. Tem mais eu ainda tenho um cultivador quando eu nasci, com 2 anos o pai comprou.
E me criou esse cultivador, porque cultivava aí. É, justamente. Não é verdade? O senhor ainda tem? Tem, tá ali. Depois o senhor me mostra. E irmão, o senhor tem irmão por aqui? Só eu sou filho único. E é? Filho único. Não tem irmão não. Tem irmão não. Não. Só tem meu primo e minha família, tudo boa assim. Eu quero bem tudo. De sala, gente boa, né? O sala é abençoado. É gente boa demais, né? Tendo mais sala, não tô só. Não tá só. Tô não. Sala é 10 anos. É gente boa. Ele é empregado, macho. Quem garante sou eu. Olha, sala. Muito bem. Ele tem me falado do senhor faz muito tempo. Diz que o senhor... Ele me falou muito tempo do senhor de engenho que queria que eu gravasse. É. Aí eu disse, vá conversando com ele lá que a gente vai lá um dia. Aqui estamos hoje para gravar o carrinho. Abre essa porta aí e vai ver a chave, tira a caminhoneta para fora, para aqui, para riba. Eu tenho um engenho enxuto aí, agora pra eu vou gente olhar, né? Tá molhado, mas dá para fazer. Tem um cachorro, fazer. É? Faz um que é bagagem, né? E o cultivador que o senhor disse que foi de sempre, do tempo do senhor criança, é isso aí? É isso aqui. Ainda usa? É, isso é um planeta aqui. Foi comprado em 52. Eita. Eu nasci em 1950. Tu já pensasse se tá aí. Se acaba não, mas se acaba não, é só manter ele. É certo. Aqui, aí eu boto isso aqui para riscar a terra, entendeu? Sim, é o que chama de grado, né? É, riscador. O riscador. E ainda tá utilizando o bicho, viu? Olha aí. Tô vendo. 52 tá passando, mas tá em 24. 24, é. É. Tá com 78. Eu comprou esse cultivador do papai, tá zoinho, velho, que vem de fazenda. Demais, conheci demais. 72 anos. Ficou bastante. E foi, rapaz, quem comprou? Tá mais novo do que eu, aí. Comprou esse velho, o final de zoinho, comprou, vim de fazenda. Lá de Cubati. Numa caminhonete 51, tempo velho. Mas aí tem memória, viu? Quase feita, quase toda de pau, vamos tocar ferragem nela. E era. É, 51. 51. 51. O senhor ainda lembra a marca desse cultivador? Esse cultivador é o Planeta. Planeta. É, o Planeta. Antigamente tinha um tal de um tatu, né? Era o tatu. É um tatu, é hoje. Um tatu, ainda tem. Esse ali. É hoje ainda é o tatu. Ainda é o tatu. É. Marca aquele antiga. Ali é o tatu. Ó, aquele ali. Agora o bicho tem regulado esse tatu, não. Aí, ó. Ele desmanchou e desgastou. Eu conheço, eu digo, esse tinha regulado já. Não, hoje é só num canto. Aqui é pra botar uma unha. É. Aqui é quem marcava a distância e botava a unha, pai arriscando na frente e a enxada atrás. Aí era, utilizava um risco. É, não, era três enxadas aqui atrás e duas unhas aqui na frente, pai abrindo. Ainda vem. Ainda é assim? Para o cultivador, o boi puxando. Novo, E abrindo, e indo assim, olha. Quero para não enganchar, mas tinha que ser, era boi que eu usei, não era dizer que nem hoje. Não tinha existido trator, o trator era esse. Era esse, era. Era boi com 400 quilos. Quando tinha um boi com esse cultivador, aí era preciso vir os vizinhos de longe que não tinha condições de construir o elevador e vim olhar para ver. E era. Era, vim mesmo de jeito para conhecer, era atração na época. Era. Mas rapaz. Era verdade. Então o seu pai, juntamente com o senhor, produziu muito aqui. Foi, eu assim fui aqui. Seu pai chegou a plantar algodão ainda? Plantava algodão e agave. Eu ainda hoje tenho agave. E ainda hoje tem? Tem, eu comprei agave. Então vocês têm motor de agave também? Pissuí também. Sim. Pissuí, mas ó, eu ainda comprei algodão esse povo todinho. E foi? Comprasse. Comprei. Que tu fosse comprador de algodão, né? Comprava uns quilinhos, mas eu já cheguei no fim da reta. Já tava na... É, quando eu vim já tava no fim da reta. Aí vem num dia. De agave não, de algodão. Ali em Chico da Lagoa? Ali em Pré-Argentino. Em Pré-Argentino. Era, vai Pré-Argentino, cansou de chegar ali e carregar com dois caminhões de algodão, dois, três. E era, rapaz. Da propriedade dele só ou da região? Não, de todo canto, compra de todo canto. Essa região aqui produzia muito algodão, né? Era. Aí quando eu cheguei já tava no final da reta. Uhum. A Zelita Pereira Danta. A senhora é a esposa dele, né? Sou. A senhora é daqui também da região. Eu nasci no município Picuí. Que foi? Boa Vista. Aí, vim morar na Maliça com 11 anos. Criança, criança aqui. Aí com casei no padre no civil, aí mora aqui. Aí da Maliça casei no padre no civil e aí mora aqui, daqui no Sarrinho. Já faz quantos anos que vocês casaram? Rapaz, eu acho que já tá com 50 e pouco. É que eu casei com 15 anos. Não, com 16 anos. Casou bem novinho. Aí, vim morar aqui. Tô com 59. Então faz uns 40 e pouco que a senhora casou. 45, por aí. É. Aproximadamente. É. E a senhora tem quantos filhos? Tenho 7. 7 filhos. 6 fêmeas e um macho. Aí já casou tudo? Estão no seu lugar, não? Já. Tem um que mora aqui, outro mora ali. Um mora em João Pessoa, na Energia, que trabalha na Energia. Trabalha na Energia. É.
faz 16 anos que ele trabalha na Netice. E seu marido sempre foi um da vida do campo, da roça, trabalhando no roçado? Foi. A senhora chegou a trabalhar também no roçado, mas ele? Trabalhei, mas quando eu estava com 28 anos, eu peguei um emprego de merendeira. Foi, fui trabalhar no município. Fui o curso, eu passei, já fazia 30 anos que eu trabalho. Já está aposentada? Não, me aposento esse ano, Deus quiser. Completo 60. 60, foi. Aí se aposenta. Aí se aposenta, Deus quiser. É isso. Mas aí a senhora gosta desse lugar, né? Gosto. Isso é um paraíso, esse lugar. Eu tenho vontade de morar na rua, mas o velho não quer. Ah, ele é agricultor, né? Nasceu aqui na linha do campo, ele não vai querer, não. Ele é muito esperto, né? Trabalhador. Muito trabalhador, né? Na rua é porque quando a gente quer uma coisa, tem... Ah, é? As coisas são mais próximas, mais perto, né? É. Só que aqui vocês têm uma coisa que na rua não tem a paz. Isso aqui é uma paz. Essa vida. Escutando os passarinhos cantar. As galinhas aí no terreiro, isso é muito bom. O cachorro latindo. Na rua é só zoado de carro. É assim mesmo. É assim mesmo. Valeu, obrigado. Viu teu nome? Luiz Henrique, eu sou. Tu é neto de seu. Nasce. Você mora aqui no sítio? É. Gosta da lida tá do campo? Já. Corre de cavalo? Fala mais que eu já. Tô vendo que você é vaqueiro. Já tá usando aí o chapéu bonito danado. Trabalha na roça por aqui. Foi, mais foi. Aí. É. Era mesmo, dá essa. E gosta dessa lida. Aí, pega o boi de mato? Pega, esse moleque aí foi o moleque doido que eu vi de mundo. Um dia eu encontrei esse menino com uns bezerros nelores, os bezerros batendo em riba dele assim, ele voava em riba do bezerro assim, com o bezerrinho chegando, ela tava uns quatro pra cima. É, o bicho é bom mesmo, viu? Como é o nome desse aqui? Como é teu nome, rapaz? Carlos Antônio Dantas. Carlos Antônio Dantas. Tu é irmão dele, é primo, né? São primo. Tu é neto dele, do dono da casa? Sim, né? É, e aí meu, também é um homem da lida do campo. Trabalha na roça também? É, eu cuido de roçado por cá. É? Corre de cavalo? Não, corre de cavalo. Ah, não? Já o primo ali parece que é vaqueiro, né? Ele é vaqueiro. É vaqueiro. Você é mais agricultura? É, cuido dos troços aqui. É porque, mas já tem aqueles cabos que é diferente, né? É. A gente nasce, cada um nasce... Cada um tem um dom. Um dom de uma coisa. Cada um tem uma esse missão daqui na vida. Esse daqui é outro dom. Parece que o dom desse daqui é namorar, é namorador, né? Eu tá acho. Certo. Passado. Acaba passado. Com ele. Trabalhar e não morar não faz mal a ninguém, né, meu amigo? É. E eis aqui um cabaço de carregar água pro roçado. O perfil do camarada, cadê eu vejo? Você, no tempo que trabalhava na roça, seu pai levava água pro roçado no cabaço dele? Bebi muita água nisso aqui. E era bem friinha? É, era bem friinha e boa. E nós usava lá, não era nem isso aqui. Era, sabe como era o nome do cabaço que a gente, da cabaça que a gente carregava água? Marimba. A marimba, era eu sei, marimba. Sei qual é. Era uma bicha comprida assim, compridona. Ó. Tinha umas desse tamanho, ó. Pescoço aí, redondo. Drobava o pescoço. Era. Aí pai furava um buraco de lado. Sei, e era. Era. E aí, ó.